Comunismo Negro em Parlamento é o tema do economista, professor universitário da UEFS, um dos fundadores do Instituto Cultural Steve Bico e atualmente vereador em segundo mandato na Câmara de Vereadores de Salvador. Então, é a honra de receber aqui no palco Silvio Humberto. Quero inicialmente agradecer essa oportunidade né, de poder falar um pouco, contar, conversar um pouco ao vivo. E nas redes, né, sobre o que é que vem a ser o que nós denominamos o protagonismo negro em parlamento. Né, que, na verdade, é contar um pouco dessa minha história, como é que eu entrei na política partidária. Porque pense em alguém que gosta da política, é esse que aqui está. Eu, hoje eu tenho, vou fazer 55 anos e, eu, desde que eu me entendo como gente, que isso é isso da minha época, acho que desde os 18 eu estou envolvido na política. E eu vou usar uma frase muito comum. Né, para a juventude, né? está aí no, no jargão, que diz uma frase para denominar o que é que vem a ser essa nossa participação política quando as pessoas dizem assim: eu não entro em nada. E aí eu fiquei pensando o que é que significa eu não entrar em nada, Todo, sobretudo quando isso diz respeito à política, né? diz assim: eu não entro em nada. Aí eu quero dizer a essas pessoas, sobretudo a juventude. Quando você não entra em nada, aqueles que entram em tudo vai fazer a política por você, sobre você, vai envolver você, envolver a sua família, envolver o seu bairro, envolver a sua cidade, envolver o Estado, envolver a nação. E quando você está dizendo política, eu não entro em nada. Então a gente precisa começar a entender por que, é que existe esse distanciamento, né? como é que isso vem sendo construído. E é importante que se diga que... Há um descontentamento com a classe política, com parte ou com a maioria da classe política, mas não a política. A política não está embaixo. A política está em alto, que as pessoas discutem de manhã, de tarde e à noite, e a política determina, né, como você vive, se você vai viver, até como você morre, porque se você... eu, eu estava dentro da câmara de vereadores, a gente estava discutindo a questão dos cemitérios, né, e, e a falta de vagas para as pessoas. Nos cemitérios. Então, a política também determina como você vai morrer. Você morre, mas como é que você vai ser enterrado, se você vai ser cremado ou não. E determina o feijão, o arroz, a escola que você vai ter, se você vai passar quatro anos de uma administração sem ter, por exemplo, fardamento escolar. E isso é sempre dito para todos nós que é algo que você não deve se meter. E aí você tem sempre que se perguntar: quem está dizendo que você não deve se meter? E essa minha trajetória de fazer política, de entender o que é que vem a ser a política, né? eu entendo que política é você pensar no conjunto, é você pensar no bem de todos e você pensar com as pessoas. E essa trajetória, né, que eu aprendi muito nesses cinco anos, e tenho que dizer, e não me canso de repetir isso, eu fui um daqueles que foi convencido a participar que eu diria da vida partidária, porque eu sempre fiz política. Eu, minha trajetória né, tem nome, tem sobrenome, tem uma história chamada Movimento Negro Brasileiro. Foi lá, no Movimento Negro Brasileiro, com os erros e acertos que eu cheguei. Cheguei da primeira vez como vereador, nós tivemos 4.123 votos, né? na segunda nós aumentamos cerca de 50%, que foram as pessoas pedindo, as pessoas se envolvendo, as pessoas se é, participando... E geralmente você tem uma clássica pergunta que é feita, Jackson, que as pessoas dizem assim: você vai fazer o quê? Aí eu, diz, eu sempre dizia assim: eu disse, nós temos uma história aí de pelo menos de 20 anos à frente do Instituto Estive Bico, essa organização pioneira em transformar a vida das pessoas, acima de tudo, em se importar com as pessoas, que fez a diferença na vida de muita gente. E foi essa trajetória de se importar com as pessoas que nos levou a uma visão mais ampla de ter que participar da vida parlamentar. E eu tenho que dizer que eu não estou triste, né? muito pelo contrário, eu acho que é uma atividade onde você é, se dá né? e você tem uma visão e isso é importante, né? mesmo que as pessoas digam que às vezes as pessoas pensam em fazer política olhando para o seu próprio umbigo, mas é ali que você pensa como você pode gerar o bem-estar para todo mundo. Porque, quando você analisa a história do nosso país, e aí falando um pouco como economista, né, é, você observa o seguinte. O Brasil fez uma escolha, e a escolha foi política. Né? O Brasil fez uma escolha, crescer concentrando renda. Nós fizemos uma escolha baseada nas coisas e não com fo um foco nas pessoas. Isso foi uma escolha que foi feita, que, se você imaginar, que, desde o início dos anos 70, nós somos um grande país industrializado. É? Mas qual foi a nossa especialização? Cresce o bolo e um belo dia as pessoas iriam é, distribuir. Nesses últimos 10, 12 anos, com a política, né, com uma outra escolha política, foi possível você crescer e gerar um, uma inclusão. Diminuiu o número de pobres e se reduziu até as desigualdades. É? Algo nunca antes imaginado. Mas foi importante fazer uma escolha política. Por isso que o desenvolvimento. Não é somente, não é uma escolha técnica. Você não escolhe a técnica A, a técnica B ou a técnica C. Você faz uma escolha política e essa escolha política vai escolher a técnica que você vai utilizar. Por isso, é de fundamental importância, nesse momento, a nossa inserção na política, a nossa inserção ativa, mas de fazer uma política diferente. É? Uma política onde você se importe com o outro, onde você gere empatia. E o que nós observamos quando pensamos a cidade de Salvador e, e região metropolitana, o no nosso estado, né, sobretudo na cidade de Salvador, o que você percebe é que falta empatia. O outro olha para você e não se reconhece. E quando você não se reconhece, minha gente, já era. Porque uma das coisas que o racismo tira aqui, né, a primeira coisa que ele tira é que a humanidade do outro. Quando você desumaniza, você acha que pode ser uma coisa. Se é uma coisa, você pode colocar no navio, transformar numa mercadoria. Você pegar as pessoas e transformá-las em negros e coloca no navio que se cair no mar, nada importa. E essa minha trajetória que eu diria que tem sido bastante exitosa porque eu não cheguei sozinho. Eu acredito na força do coletivo e eu sei o quanto isso faz diferença e também tenho aprendido que quando você essa essa trajetória de você se importar com o outro né, de fazer essa política mais próxima e ser um vereador na, na capital da na chamada capital da negritude nessa chamada Roma Negra que adjetivos não faltam você começa a entender como é que esse poder se reproduz como é que as elites, nesses espaços, nos espaços do parlamento, têm se reproduzido, né? têm mandado seus filhos, né? e nós, o povão, os parecidos comigo, na sua grande maioria, só assistem. É, é imagine aquela sensação de que você tem uma expressão em um livro de economia que fala da trajetória dos países, chama-se Chutando a Escada, né? e de um, um autor chamado Sheng, um coreano, e o que é interessante é quando você pensa na trajetória política há uma escada aquele indivíduo vem sobe das famílias quando chega lá em cima chuta a escada aquela liderança né, que ajuda aquele indivíduo vem na vem na, na vibe junto com aquele indivíduo vem caminhando quando chega que ele pensa que vai ser o escolhido ou a escolhida o que é que termina acontecendo eles tomam um lugarzinho senta e fica esperando agora a vez do filho ou da filha. E isso tem sido a forma como essa chamada capitania hereditária, nessa visão patrimonialista que nós que é, sobretudo, Salvador, a Bahia, as relações sociais, as relações de poder vão se reproduzindo. Por que você pergunta? Você que me ouve, que é a liderança, por que ele não lhe dá a vez? Porque você não parece com ele. É, parece que é uma transmissão é, consanguínea. Mas, na verdade, é a forma que foi encontrada de nos deixar do lado de fora. Então, por isso que eu tenho chamado, conclamado as pessoas, que é, esse é o momento que nós temos que nos envolver na política. Esse é esse o momento que exige uma maior participação nossa desse envolvimento, mas não uma política pensada para o seu próprio umbigo ou para a sua família. Porque é importante que se diga à população negra que. O nosso enfrentamento ao racismo, sobretudo, e o sexismo, não há saídas individuais, como bem lembra, lembra, falava a nossa saudosa Luiza Barrios, que ela afirmava: não existem saídas individuais para enfrentar o racismo. A nossa saída são saídas coletivas. E esse do se envolver coletivamente, né, é isso que muda a vida das pessoas. É por isso que, quando nós participamos, ativamente da política, conclamando as pessoas, primeiro nesse processo de se importar, e as pessoas dizem você vai entrar na política para se fazer. Eu disse, não entrei com esse objetivo porque, de certa forma, eu fui retirado de uma certa zona de conforto, porque quando eu fiz o meu o vestibular, né, Aquela época chamada vestibular, no início dos anos 80, né, mais precisamente em 1980, dia 2 de fevereiro, tem aí pelo menos mais de 30 anos que eu Passei no vestibular da Católica e fiz uma boa escola, fui do Colégio 2 de Julho, né? era um daqueles pontinhos pretos naquele leite branco que era o 2 de julho. E naquela, nessa oportunidade eu entrei na universidade, eu tinha o quê? 17 anos, saí com 20, fiz um concurso da prefeitura, né? eu sou auditor, de, né? auditor fiscal, servidor público, há pelo menos 30 indo para 33 anos. E correndo para fazer aposentadoria, porque do jeito que as deformas sociais estão avançando, vamos ter que precisar correr rapidamente para fazer esse enfrentamento dessas, dessas deformas sociais, que na verdade não tem, mostra o descompromisso desse verbo né, que virou presidente, esse verbo temer, que terminou virando é, um, um presidente que eu considero ilegítimo. E nessa minha trajetória de participação aí, eu me formei com 20 anos, entrei na prefeitura muito cedo, e eu, e eu poderia dizer que eu estaria em uma certa zona de conforto. E a decisão e o convencimento de participar da política é porque você também tem que entender que cada geração recebe uma missão. Isso o Francis Fanon falava. Né? E mais do que receber qual é a sua missão, você tem que cumpri-la. Então cada geração precisa saber qual é a sua, qual é a de mesmo e saber qual é, essa qual é de mesmo que nesse momento me cabe diante das responsabilidades que eu obtive né, é poder devolver aquilo que eu aprendi né? e isso eu tenho uma, de fato aprendido bastante dentro do parlamento não é um lugar que eu estou infeliz mas é um lugar que eu sinto que é possível fazer determinadas mudanças e considerando que o vereador precisa fazer três coisas fiscalizar o que o poder executivo faz representar as pessoas e legislar. Às vezes as pessoas nos cobram mais do que efetivamente está né, lá previsto para enquanto função. Mas essa proximidade, essa troca, né, e tem uma expressão que eu não sei se é baiana, né, que eu acho muito engraçado e interessante. As pessoas falam do político, mas quando você encontra com você, a primeira coisa que faz é assim, meu vereador. E aí eu digo, seu mesmo, é? porque essa proximidade, essa que você não mudou e por isso que eu também defendo que você precisa ter limites para reeleição, você não pode ficar ad infinito no mesmo cargo, né? porque isso cria vícios. Né? Você começa a achar que aquilo é uma rotina, por mais que a política seja dinâmica. Você precisa entender que aquilo precisa de oxigenação, você precisa de troca. Né? Você precisa encontrar as pessoas, mas a rotina pode lhe absorver, lhe aprisionar e lhe acomodar. Então, essa trajetória. De se envolver, de participar, de conclamar as pessoas, isso tem a ver com essa história de vida que o movimento negro me deu em régua e compasso. Eu não consigo entender uma sociedade como a nossa, e eu falava isso hoje pela manhã, uma, na palestra discutindo cidades educadoras, o potencial que nós temos em termos de diversidade étnico, racial e cultural, e essa sensação de que a montanha, sempre que tem oportunidade, vai parindo ratinhos porque é um potencial enorme e nós nos especializamos numa sociedade, além de produzir desigualdades, nós somos uma sociedade que desperdiça talentos. E quando eu vejo esse genocídio que está submetido à juventude negra, são muitos talentos, porque quando você tem uma instituição, como a Steve Bico, que ali construiu um binômio chamado, desculpem, educação mais oportunidades, não tem, não tem outro resultado a não ser. Fazer florescer os talentos. Os talentos florescem. E olha as contribuições enormes que nós temos dado. Então, quando nós, que, com aquela instituição, que hoje, com 25 anos, caminhando para o seu 26o ano, fizemos muito, encantamos muito, né, mudamos a vida de milhares de pessoas, imagine isso sendo transformado em políticas públicas. A pergunta é, não ocorre por quê? Porque são feitas outras escolhas políticas. E quando você não se envolve nesses espaços. Quando você deixa o outro, você cai naquele ambiente que eu diria assim, pense em um jogo de futebol. Né? Se você é o, aquele jogador que a bola bate pela. O cara lança a bola, a bola bate nas suas costas e fez assim, eu estou mal colocado. Você tenta na segunda vez, a bola bate de novo nas suas costas, você vai dizer, eu estou mal colocado. Na terceira não é um problema de, de posição. Alguém está jogando propositadamente a bola nas suas costas. O nome disso não é passe, o nome disso é bolada. Né? E bolada mesmo, aquela bolada de quem joga futebol. Então, certamente, esses não são do seu time. Se não é do seu time, o que, é que você tem que fazer? Procurar o seu time, procurar o seu lugar. E como é que você faz isso? Fazendo suas escolhas políticas, participando ativamente da política. E é por isso que eu. Estou muito feliz de estar participando de uma atividade como essa e de poder dialogar com a juventude, falando sobre o parlamento e mostrando o quanto tem sido assim, a nossa, essa nossa trajetória e que pode fazer diferença para as pessoas o fato de você se importar com o outro. Então, o que, é que muda a vida das pessoas? Gente. E é possível, minha gente, fazer outras escolhas políticas. Obrigado. Maravilha, Silvio. Exatamente, assim, hoje, né, mais do que qualquer outro tempo, é importante que as pessoas se envolvam politicamente, né? E é legal que você vem de uma trajetória do movimento negro, que é um movimento altamente politizado, né, político em defesa da própria, né, causa ali, do, das igualdades, né. Já, que, eu diria o seguinte, contrariamente às estatísticas, às vezes as pessoas pensam que o movimento negro olha para um próprio, próprio umbigo. Isso não é verdade, porque quando eu penso as políticas de ações afirmativas, foi a discussão do movimento negro que alguém lembrou que a pobreza tem cor. E aí perguntaram, e cadê os brancos dos pobres? Os brancos pobres foram incluídos dentro das políticas de ações afirmativas. E por quê? A sociedade brasileira, dentro daquela ideia que somos todos iguais e é a desigualdade social e não via a cor, não via a questão de gênero, e tem um ganho nesses últimos 12 anos, né, que foi a primeira vez que o ministro da Fazenda foi, no seu discurso, disse a pobreza tem cor, tem idade tem gênero, a pobreza atinge as pessoas negras, as mulheres e a juventude. Como é que você muda isso? Isso também significa que esse olhar sobre a sociedade requer um, uma outra visão, que isso é construído politicamente. Então, essa minha participação do movimento negro, assim, desde os 18 anos, eu entrei eu recebi uma camisa. Escrito, Dia Nacional da Consciência Negra, 20 de novembro. Aquilo me marcou, porque foi dali que eu fui encontrar Bidias Nascimento, e eu sempre digo: você pode ser ex-militante de esquerda, ex-direita eu acho difícil, né? ex-militante de esquerda, né? mas uma coisa que você não consegue, depois que a sua consciência negra lhe toma, não existe ex-negro, ex-negra. Se isso lhe tocou, nunca mais você será o mesmo. Quando entramos nas comunidades periféricas, ao qual o geógrafo Milton Santos falava de cidade cinza ou cidade marrom, percebemos que a frase que mais ouvimos é eu não gosto de política. Talvez esse conceito de política é, se confunda com o estado de politicagem. Que algumas pessoas comentam muito no seu dia a dia, principalmente em situações de corrupção e etc. Como é, tirar esse conceito que foi enraizado, principalmente na comunidade negra, é, de política e politicagem? Como separar os dois? E a segunda pergunta é: como levar para o nosso povo a imagem de que um representante negro é importante é, na, na, na política? É, fortalecendo, assim, o um protagonismo negro dentro da política, porque ainda temos essa resistência dentro do, do próprio movimento negro. Obrigado. Muito obrigado, Yuri, pela sua pergunta, porque isso nos permite fazer uma... Assim, entender como é que nós chegamos, né? por que, que nós não batemos na trave e nós chegamos, de fato, com a partir dos erros e acertos. Meu primeiro voto, eu tinha 18 anos, eu votei para a professora Denise. E ao longo desse, desse, toda essa trajetória, eu sempre busquei votar em candidatos negros, porque nós entendemos né, que o racismo estrutura as relações de poder, as relações sociais. E foi um processo de convencimento. Né. É difícil, claro, se fosse mais fácil. A né, gente estava falando de uma outra coisa, a gente falando que o racismo estrutura envolvendo toda a sua complexidade, ou seja, ele vai de Aze. A ele está nas mínimas coisas e, e é importante também entender que não é uma questão quantitativa. Porque se fosse quantitativa, não é? Salvador já teria um, prefe... um prefeito ou uma prefeita negra há muitos anos. Aí você pergunta, por que, que Porto Alegre já conseguiu isso e Salvador não? É porque a questão não é tão somente quantitativa. Você está falando de um fenômeno complexo, onde há algo que, por exemplo, não pode acontecer na cidade de Salvador, onde muito se espera, onde literalmente o boi não pode arrombar a cerca. É? E esse nosso processo de entender, de chegar para o outro e desfazer essa imagem de que o... do político negro eu disse assim a cor é um elemento importante mas não necessariamente aqueles que têm a cor têm essa consciência negra têm essa consciência da importância do coletivo e minha trajetória dentro do movimento negro não só como lembrando o próprio Steve Biko quando ele afirmava que a questão da consciência negra não é somente pigmentação de pele é uma atitude e eu sempre acrescento aquela pequena coisa que faz um enorme diferença essa nossa trajetória de aprender com os erros e acertos isso nos levou a um lugar de tentar entender assim, essa complexidade do racismo né, e buscar quais são as nossas saídas. Além de trabalhar dentro da Chivbi e o que nós construímos, todo esse capital, isso nos levou a um lugar de tentar, ao participar do parlamento, buscar uma postura diferenciada, na medida que você sabe o peso do simbólico, né, de você ser um homem negro. Já fui mais rasta, agora menos, com menos cabelo. Né? Mas o quanto isso causa um diferencial. Eu vou contar só um, algo pequeno, não é pequeno não, um trecho dessa trajetória que me levou a dizer assim, eu sei por que eu estou aqui. Eu fui visitar a escola Edith, Edith Macedo, Edith Freitas ou Edith Macedo, lá em Sussuarana, não estou lembrando, Edith Dantas, desculpem. E nessa escola Edith Dantas... É, eu, eu, enquanto presidente da Comissão de Educação, Esporte, Cultura e Lazer, porque hoje eu sou presidente da Comissão só, da Comissão de Cultura, que nós fizemos essa, esse recorte estratégico. E isso, nessa escola, foi interessante: que quando eu entrei, do paletó, gravata, tal. Né, aí uma menina na sala ficou assim, olhava para mim dava risada, olhava, dava risada, dava risada. Aí a professora fez assim: por que você está rindo tanto? Aí ela olhou assim e disse. É porque ele parece com meu pai. Então, imagine, você, enquanto militante negro, ouve isso, isso fica para todos e sempre, e você começa a entender o que você está fazendo ali, que é muito mais do que simplesmente ser um vereador. Você está ali dentro de um conjunto de uma representação, e eu, como eu não acredito, não acredito só no que eu enxergo, a gente precisa entender que nós estamos dando continuidade aos outros, àqueles que vieram antes que não conseguiram chegar, que foram silenciados. Então a gente tem que também entender que nós estamos movimentando algumas energias que, assim, que você não consegue pegar, mas você sente e que você está numa missão, né? E essa missão a gente vai envolvendo muita gente, vai juntando as pessoas e vai enfrentando o racismo, porque o racismo também faz algo. Quando você não o conhece, ele te deixa alienado. Quando você o conhece, ele quer dialogar com você de manhã, tarde e noite. E aí você pergunta: como é que você pensa para além do racismo? Pensar para além do racismo é você também, quando está dentro do parlamento, você dialogar com as demais demandas da sociedade. Porque também ter essa qualificação me permitiu dialogar com os servidores públicos, me permite dialogar com a questão do território, dialogar, falar de PDDU e falar da questão racial e como é que isso vai transversalizando agora o nosso processo de convencimento das pessoas é algo que também eu aprendi com a população e com assim o que lhe guia diz não esqueça de uma coisa é, o que sobe a cabeça chama-se humildade o que fica por aqui chama soberba Orgulho, tudo isso fica na caixa dos peitos. Então, esses são elementos que lhe permite você fazer um contato direto com o outro. Quando o outro lhe convida assim, senta aqui no chão, você senta, porque não tem problema nenhum, você só você está assim exercendo um papel, mas na hora que você precisa ser o vereador, você é porque a pessoa quer virar para você dizer, ali é, é o meu vereador. Você tem que saber mediar, você precisa também trazer essa temperança, essa sua capacidade de ouvir. Agora, algo que eu sempre digo, eu tenho um lado. Meu lado é do campo da esquerda, eu não mudo, de, não tem isso de ficar mudando de partido como que está mudando de camisa. Você, tem, você defende princípios. E esses princípios precisam ser os balizadores da sua ação. Porque eu sei, quando eu voto, para quem eu tenho que prestar conta? Os meus eleitores que olham aí como é que você está. É que, que, por que, que você votou isso? Esse questionamento e essa tranquilidade de saber que você é coerente, a coerência faz um enorme. É assim. Pense em uma palavra que faz uma diferença e que a gente precisa entender que o que os eleitores e as eleitoras estão nos cobrando é isso, coerência. Né? Coerência com os princípios que você defende. E mais do que isso, por isso que nós temos que ter esse envolvimento, por isso que a juventude tem que participar.